Então, o que está dizendo? Não como? Que o Sadaka ficou muito esperto, então mesmo ele fazendo as afazeres domésticos. Quando somente a pessoa está absorta nos passatempos de Krishna. Então no Bhajanarahasyavrita, Gurudeva diz. Verso 8. Mahaprabhu descreve como é o comportamento público de um Raga Marga Bhakta. Seja um devoto que está em Raganuga Bhakti. Aí o verso é o seguinte: Para Vyasa Nininari, Vyagrapi Griha Karma Su. Chaitanya Charitamrita. Quando uma mulher está pegada a outro homem que não é o marido dela, ela continua fazendo todas as afazeres domésticos muito bem. Mas em seu coração, ela saboreia o novo prazer de se encontrar com seu amado. Similarmente, um devoto pode estar ocupado em atividades nesse mundo, mas ele sempre saboreia a raça de Krishna. Que ele saboreia na associação dos que ele saboreou na associação dos devotos. Nesse verso, com esse exemplo mundano, Mahaprabhu explica o comportamento interno e externo de um Raga Marga Sadaka, um Sadaka em Raganuga Bhakti. Uma mulher que está pegada a um amante, ela faz com muita competência os afazeres domésticos, mas em sua mente, em seu coração, ela está com seu amado. Ela se lembra das suas conversas com ele, das suas risadas, e ela saboreia muita felicidade. Porque eles se encontraram há pouco tempo. Similarmente, um Raga Marga Sadaka. Um devoto em Raganuga Bhakti. Ele sempre saboreia o prazer de servir a Bhagavan em seu coração. Mesmo que ele pareça ocupado em outros deveres. Quem faz Bhajan de Krishna, eles são muito inteligentes. Então, isso significa exatamente você ser perito em Bhajan. Faz Krishna. A opinião dos acharyas é que externamente a pessoa deve servir com o corpo físico. Internamente a pessoa deve se lembrar das formas, da qualidade, passatempos associados de Krishna. Como Naruto diz, Grihavavanatitaki Hagoranga Boledaki. A pessoa pode viver em sua casa com a sua mãe, filho, pais, etc. Ou. Perdão. Ou numa floresta, como renunciante. Se essa pessoa. O negócio é colocar a mente em Bhagavata Seva. Serviço ao Senhor. Então, enquanto essa pessoa exclamar Ó Gouranga, Narottama ora, implora pela associação dessa pessoa. Então, nesse estágio de Raga Marga Bhajana, o devoto tem muita afeição pelos locais que são queridos por Krishna. E ele quer ficar vivendo nesses locais. Shalom Bhaktivinoda Thakur canta no Kirtan. Para
Então, Bhaktivedanta Thakura diz, a gente tem que ficar com os Sudabhaktas e devotos puros. E nesses locais de passatempo de Mahaprabhu, ter associação desses devotos e ouvir os passatempos do Senhor. Então, nesse estágio, o devoto tem muito amor e carinho pelos locais de passatempos do Senhor Supremo. Como esse verso do Bhakti Rasamrita Sindhu explica. Ó Krishna, você que tem olhos de lótus, quando eu vou cantar os seus santos nomes e dançar como uma louca, ou como um louco, né? Meus olhos cheios de lágrimas de amor e eu estando nas margens do rio Yamuna. Um dos nomes do Senhor é Pundarikaksha, ele tem olhos de lótus. Pundarikaksha significa os olhos do Senhor. São muito bonitos, como um lótus desabrochado. Por isso um dos nomes dele é Pundarikaksha. Que nem quando a gente toma banho, a gente canta o nome de Pundarikaksha na hora do banho. Om Pavitra Pavitrava. Cedo de manhã a gente tem que fazer esse mantra assinando. Banho através desse mantra. Então, se por exemplo também a gente não pode tomar banho com o corpo, com certeza de manhã a gente tem que cantar esse mantra assinando. Esse banho através do mantra. De acordo com Diva Goswami, Pada. De acordo com Shila Diva Goswami, esse é um exemplo de Lala Samai Vinyapati. Ou seja, essa submissão feita por um Jatarati Bhakta. Um devoto que tem Rati. Ou seja, um devoto em que Bhava apareceu. Então, isso é um Lala Samai Kirtan, ou seja, uma oração que ele faz cheia de avidez para alcançar o que ele quer, essa perfeição. Vinyapati significa que você está orando expressando o bhava do seu coração. Mas Sampratanatmika Vinyapati é um tipo de oração feita por um sadhaka. Que ele tem esse desejo, mas ele não tem bhava ainda. Um texto 9 é uma oração de um devoto no caminho em Raganuga. Tem Lala Samai Pratana. Tipo, diferentes tipos de oração. Uma oração você está orando, você já tem o bhava, mas você quer alcançar aquilo. Na outra você ainda não tem o bhava, mas você quer alcançar. Então as orações também são classificadas. Por exemplo, Sampratanatmika Vigyapati é uma oração feita por um sadhu cheio de desejo, de alcançar, de avidez, lalasa. Mas o bhava está ausente. Esse texto 9 é uma oração de um devoto no caminho Raganuga. O nome Pundarikaksha, aqui, excita o coração do devoto com passatempos relacionados a esse nome. Os olhos de Krishna estão avermelhados, como um lótus, porque ele ficou com golpes a noite inteira, numa cabana, no meio de um bosque recluso, nas margens do Yamuna.
com muita bem-aventurança e felicidade na sociedade das Sakis. Eu vou descrever a raça de Shri Krishna, seus passatempos, sua beleza e etc. Então esse humor se manifesta. Ou então, por exemplo, Pundarikaksha, outro significado. Depois de arranjar a união de Shri Krishna com a minha amada Saki, eu vou dançar num festival de felicidade, de bem-aventurança. Ficando satisfeita, a minha sua mini vai me abençoar. Ou então, outro significado. Quando Shrimati Radhika ganhar nos jogos aquáticos, no Jamuna, eu irei dançar como uma louca, toda arrepiada e tremendo, com lágrimas nos meus olhos. Então, são, por exemplo, significados diferentes para esse verso aqui, que foi citado. O verso era: ó, de lótus, quando que eu vou cantar seu santo nome nas margens do Jamuna e dançar como uma louca, lágrimas nos olhos. Então, tenho Pundarikaksha, porque o olho de Krishna tem esse tom avermelhado, ele é meio esse vermelhinho que nem do lótus. Ou seja, significa que o olho de Krishna está meio avermelhado. Por quê? Porque ontem à noite Krishna não dormiu, ficou com as suas amadas fazendo passatempos de noite. Então ele não dormiu. Então os olhos de Krishna, quando o lótus floresce, é tão bonito. Essa corzinha avermelhada. Então, da mesma forma, o olho de Krishna também está assim, com esse avermelhadinho. Então, Bhaktivinoda Thakura está explicando aqui. Então, depois de arranjar a união de Shri Krishna com a minha amada Saki, eu vou dançar num festival de bem-aventurança. Estando muito satisfeita comigo, minha sua menina Shrimati Radhika vai me abençoar. Ou então, quando Shrimati Radhika ela ganha nos jogos aquáticos, no Jamuna, eu vou dançar como uma louca, toda arrepiada e tremendo e com lágrimas nos olhos. Esse tipo de humor. No Chaitanya Charitamrita, Krishnadas Kaviraj Goswami explica: Krishna como uma árvore dos desejos. Shrimati Radhika, ela é essa trepadeira em volta dessa árvore dos desejos. E as amigas de Shrimati Radhika, algumas são as folhinhas verdes que estão nascendo dessa trepadeira, flores, frutas, frutos. Mas essas folhas, frutas, fazem e folhas da trepadeira realmente aumentam a beleza da trepadeira. E a felicidade delas, ou seja, das folhas, frutas e flores, é fazer com que Radha e Krishna se encontrem repetidas vezes. Krishna,
vou arranjar um encontro de Radha e Krishna e você ficar muito feliz. Este matriarca vai me abençoar também, ela vai ficar muito feliz. Então essas Vrajagopas não têm desejo pela felicidade própria, de jeito nenhum. Todas as atividades que elas fazem são para a felicidade de Krishna. Dois tipos de serviço com a mente, mana seva e archana sevaka. Seva, desculpa. É um serviço corpóreo para a deidade. E manasik, serviço com a mente. Mas qual que é o melhor deles dois? A resposta vai de acordo com a qualificação de cada sadhaka, né? Nem todo mundo tem a mente de uma. Até mesmo o Uttam também faz archana. Uttam, um devoto Uttam. E o Kanishta, ele serve e faz archana. São dois caminhos, archana marga. E esse manasik seva. Era uma vez uma pessoa muito pão dura, muito avarenta. Sovina, todo dia ele ia no templo ouvir Harikata. E aí, todo dia o palestrante falava Harikata e falava assim, ó. A gente deve servir ao Senhor. No Harikata, porque ele dizia assim, a gente vai servir quando a gente tiver conhecimento do nosso relacionamento. Sambandha Gyan. Sem Sambandha Gyan não tem como a gente servir direito mesmo. Então é importante ter o Sambandha Gyan. Então, nesse contexto, ele falou assim, ó, quando vocês vierem ver a deidade, traga alguma coisa. Esse orador, né, que estava dando palestra. Traga flores, traga doces. Então, esse homem, né, o devoto estava falando Harikata do Bhagavata, ele falou isso. Então, a partir desse dia, todos os ouvintes do Bhagavata vêm para a deidade. Uma banana, uma maçã, alguma oferenda. E ofereciam ao Bhagavatam. Mas essa pessoa avara não queria trazer nada. Ele era mesmo. Tem gente que não tem dinheiro para usar, dar em serviço. Isso é outra coisa. Mas tem gente que tem muito dinheiro, mas não quer oferecer dinheiro para Deus. Isso é ser avaro, sovina, avarento, pão duro. Então todos os ouvintes do Bhagavata vinham e também ofereciam essas frutas para o Bhagavata. Esse homem ficou meio arrependido de não ter trazido nada. Nossa, todos os devotos trouxeram várias coisas para Deus. Eu tenho dinheiro, mas mesmo assim eu não trouxe nada. Eu não dei nem um centavo para a deidade, não fiz nada. Então assim ele estava se arrependendo, assim. Que desgraçado que eu sou, que eu não, né, não ajudo. Mas de qualquer forma,
Mesmo assim, era difícil para ele dar, nem que seja um qualquer grão em doação. Quem é generoso dá mesmo, sem problema. Mas quem é bem sovina, é difícil para eles dar. Mas mesmo assim, esse homem sovina pensou, isso é verdade. Apesar de eu ter tanto dinheiro, eu não dou dinheiro para Guru Vaishnava, Bhagavan. Então ele pensou, não. Hoje eu vou servir a deidade. Então no dia seguinte ele veio até o Pujari. Acho que era o que também estava... Enfim, o que estava dando o Bhagavata, né? O orador do Bhagavata. Desculpa, ele perguntou para esse devoto estava dando aula do Bhagavata. Era o Bhagavata, enfim, sei lá, um orador. Falou assim, ele falou, eu quero servir a deidade. Eu quero servir a deidade, mas eu não quero gastar dinheiro. Eu vi que você falou na aula que era pra gente trazer umas doações para Deus, pro Bhagavatam. As pessoas vêm aqui e oferecem dinheiro pro templo, pro Bhagavatam. Então ele falou pro Pujari, né? Era o Pujari, esse senhor que tava orando, palestrando sobre o Bhagavatam. Aí ele falou assim, tem como adorar a deidade sem gastar nada? Afinal, tudo pertence a Deus. Tudo pertence ao Senhor. Mas me diga, eu não quero gastar nada para servir. Ele falou assim, mandou real. Eu não quero gastar nem um centavo no serviço à deidade. Mas eu quero servir. Tem alguma coisa, alguma injunção no Shastra que explica como servir sem gastar dinheiro? Porque eu vi as pessoas servindo, trazendo frutas e tal. Eu quero servir, mas não quero gastar dinheiro. Então esse santo era muito generoso. Falou, sim, tem jeito sim de servir sem dinheiro. Deus aceita o nosso humor. Aceita o humor das pessoas. Ah, tá. Aí ele falou assim, Maharaj, me diga. Como posso servir a deidade, então? Mas eu não quero gastar dinheiro. Nem um centavo quero que saia do meu bolso. Mas que eu possa adorar a deidade assim. Tem algum método de adorar a deidade sem gastar dinheiro? O santo disse assim, ó. A deidade, ela é faminta por amor. Tem fome de... Ou seja, se você der alguma coisa com amor, Deus vai aceitar. Ah, tá. Maharaj, então me diga. Qual é o processo? Para eu servir a Deus sem gastar dinheiro. Aí o santo falou assim. Tem um jeito sim. Qual? Ó. Sirva mentalmente, Manasi Seva. Aí você não vai gastar dinheiro. Você pode fazer isso? Ah, tá. Não, isso aí foi bom, eu gostei, isso aí eu posso. Tá, então assim, ó, cedo de manhã, toma banho, começa a meditar. Então, esse homem raspou o cabelo.
Começou a usar uma roupa açafrão. Roupa açafrão. Então virou um brahmachari muito bonito. Então essa pessoa pensou, hoje eu vou servir a deidade na minha mente. Mas qual é a regra para servir mentalmente? Eu vou te falar. Maharaj, me diga quais são as regras para servir mentalmente. Maharaj falou, ó, compra uma foto da deidade. Ué, mas vai ter que gastar dinheiro comprando a foto, né? Ah, não quero comprar nada, não. Não quero gastar nem um centavo. Aí o santo falou, não. Não tem problema. Se lembra da deidade, então. Recite esse tipo de verso que fala da beleza de Krishna e medite na forma dele. E sirva ele em sua mente. Ah, tá bom então. Então assim, cedo de manhã, depois de tomar banho, ele sentava no seu asana, começava a se lembrar da deidade. O que mais? Ah, bota uma linda roupa na deidade. Ele dava banho na deidade, botava uma roupa na deidade. E depois disso ele ofereceu boga pra deidade, mas tudo mentalmente. Então essa pessoa avarenta. Assim, sua mente, ele servia a deidade. É o Manasseva. Então aí chegou o Salgraha, que é tipo. É o dia que a deidade foi instalada, tipo aniversário, entre aspas. Chegou o dia da instalação da deidade. Então em sua mente ele falou assim: hoje eu vou dar banho na deidade. A água de todos os sete oceanos. Vou trazer um pote de ouro para dar o banho na deidade. Como? Mas em sua mente fez tudo isso. Então assim ele deu banho na deidade, tudo. Com a água dos sete mares, sete oceanos. Com uma água muito pura, ele deu banho na deidade. Então assim, somente ele banhou a deidade. Depois disso, ele botou uma belíssima roupa na deidade. Uma belíssima roupa. Em Shama Tirathka também. Então hoje a deidade estava como? Muito linda. Mas tudo isso na mente dele ele estava fazendo. Em sua mente. Em sua mente ele estava servindo a deidade. Com muito amor. Então
Ele não veio, né? Então, somente ele colocou essa roupa belíssima da idade de hoje. Arrumou o cabelo da deidade. Botou a deidade decorada com belíssimos ornamentos. Faz tudo mentalmente. Mentalmente também. Fez uma belíssima Vajantemala para a deidade, a guirlanda, e botou na deidade. Ele pensou também, hoje tem que oferecer uma prasada para a deidade, Ele pensou, precisa oferecer uma boga para a deidade. O que é que a deidade mais gosta? O que a deidade come que ela gosta mais? Aí falaram para ele, ó, que a deidade mais gosta de tudo é manteiga. O que a deidade mais gosta de tudo é makan misri, manteiga com açúcar, candy. Então qual o tipo de boga que oferece para a deidade de manhã bem cedo? Makan misri. É manteiga com açúcar candy. Açúcar em pedras, assim. Então ele foi mentalmente no mercado e comprou manteiga, mentalmente. Mas como que ele serviu? Mentalmente. Então ele fez serviço mental. Ele viu que a deidade estava muito satisfeita hoje. Ele pensou, nossa, a deidade vai ficar muito feliz hoje, porque ela vai comer maca misri, manteiga com açúcar. Então a deidade aceita o serviço dos devotos. Na verdade, Deus tem tudo, né? Tem um sloka antigo que fala o seguinte. Um devoto falou para o Senhor assim, ó. Ó, Bhagavan. Eu não tenho nada para dar para o Senhor. Porque a sua casa é feita de joias. E a sua esposa é a própria Lakshmi, deusa da fortuna. Então, o próprio Bhagavan vive onde? É um lugar cheio de... A casa dele é cheia de riqueza, de joias. A esposa dele é a própria deusa da fortuna. Então, a sua esposa é Lakshmi Devi. Então, o que eu tenho para dar para você, né? Você que já tem bilhões e bilhões, tem tudo. Então, se você é uma pessoa que tem bilhões e bilhões e bilhões de dinheiro e você dá para ela tipo um pano assim, o que é isso para a pessoa? Né?
Então, imagina, Deus, o Senhor de todos os infinitos e bilhões de zilhões de universos. Não falta dinheiro para ele, não falta nada. Por isso os devotos dizem: o que que eu posso dar para o Senhor? Tenho até vergonha. O que que eu posso dar para o Senhor? Isso é verdade mesmo. Um supremo de todos os universos. O que que a gente poderia dar? Mas mesmo assim, tem a história, a seguinte história: quando Krishna e Balaram mataram Kamsa. Desculpa, quando eles estavam indo se encontrar com Kamsa, eles mataram aquele elefante, pegaram os dois marfins, dente de marfim do elefante. Dente chama? De marfim do elefante. Porque eles pensaram assim: a gente vai encontrar nosso tio, a gente tem que levar alguma coisa. Ah, a gente trouxe esse marfim do elefante para dar de presente pro nosso tio, né? Porque o nosso tio Kamsa é um rei, né? Então, para um rei, a gente tem que dar um presente bom. Tem que dar algo muito valioso de presente para um rei. Se der qualquer coisa, o rei não vai aceitar, né? Pega com a mão direita e bota assim do lado já. Tipo, só para aceitar e bota do lado. Então, Krishna e Balaram, com muita esperteza, ou eles falaram assim: ó, Mamadi, tio, a gente veio aqui ver o senhor. Por isso que a gente trouxe esses marfins aqui do elefante. Esse dente do elefante de marfim. Presa do elefante de marfim. É muito caro um marfim. Presas. Vocês já viram isso? Um marfim? De verdade? É muito caro. Então o devoto está dizendo para Bhagavan: você é o supremo. Mas depois de se preocupar assim, o devoto fala assim: tá, tem uma coisa que você não tem, eu posso dar para você. O quê? O que que Deus não tem? O que é que o Bhagavan não tem? É uma mente. Quando Krishna, ele é pastorear as vacas, as gopis, com seu olhar de canto de olho, roubavam a mente de Krishna com seu olhar de canto de olho. Com os olhares de suas laias, gopis roubavam o coração de Krishna. Então, por isso que Krishna não tem mente. Então, por isso que Krishna diz: Mana Manabhava, me dê sua mente. Porque a mente de Krishna já foi embora com as gopis. Então, ó devoto, me dê sua mente. Porque logo depois as gopis vão levar. Eu preciso de uma mente. Então, o que dar para Deus? Ah, sim, tem uma coisa que Deus precisa. O quê? Uma mente. Então, dá minha mente para o Senhor. Então, todo dia oferecia manteiga para a deidade mentalmente. Lembra, ele é pão duro, ele não ia gastar dinheiro comprando manteiga. Não queria gastar nenhum centavo. Então um dia esse homem pensou: hoje não estou com saúde muito boa. Então ele falou assim: hoje eu já vou comprar manteiga já de reserva, porque eu estou com saúde boa.
Já vou comprar para depois também. Aí ele comprou 1 quilo logo de manteiga. E voltou assim mentalmente. Mentalmente. Então ele pensou: metade da manteiga eu dou hoje, metade da manteiga eu dou amanhã. Quem que vai no mercado todo dia, né? Então, até mesmo mentalmente ele não queria ir no mercado todo dia. Então ele fez o quê? Então ele botou metade da manteiga no pote da Deidade, mas aí acabou caindo tudo. Aí ele pensou: ai, não, vou ter que ir no mercado amanhã de novo. Aí ele pegou e ia pegar a outra metade que tinha caído para botar de volta. Aí a Deidade segurou a mão dele e falou assim: ó, devoto, só eu sou conhecido como ladrão de manteiga, ninguém mais. Esse nome é meu, ladrão de manteiga, não é seu. Você já deu, já botou no meu prato. E agora você não pode tirar de volta. Então a Deidade riu. Isso tudo mentalmente. A Deidade pegou na mão dele mentalmente. Aí ele abriu os olhos e viu que diretamente a Deidade estava ali presente. Então, a realidade do Manasik Seva, do serviço mental. De serviço. Sararik Seva. Com o corpo e Manasik Seva, com a mente. A mente é superior ao corpo. Então, serviço mental é superior também. Como que a gente tem que servir a Bhagavan? Olha só, se a pessoa não tem dinheiro e servir a Deus mentalmente só, tudo bem. Mas a pessoa que tem dinheiro e não quer servir a Deus, isso é um tipo de. Tipo um egoísmo. E a sua riqueza nunca vai se purificar. Por isso que. Os Vrajavasis dizem que todos esses bambus de Vraja se queimem. Por quê? Você pega esse bambu e essa flauta, você fica tocando a flauta e roubando suas mentes, Krishna. A gente ouve o som da flauta e fica louca, e às vezes a gente tá fazendo outras coisas, entendeu? Manmohan, você é um. Você toca essa flauta de manhã, de noite, qualquer hora. Às vezes no meio da noite. Você toca a flauta a hora que você quiser. E que tipo de magia tem nessa sua flauta? A magia. Que arrasta a gente, puxa a gente. Então, se não tiver bambu, não vai ter flauta. Por isso que tem esse ditado: que todas as bambuzais de Vrindavan, que todos sejam queimados. Fogo nos olhos que vem Govinda. Que esses olhos queimem, se esses olhos não vêm Govinda. Então, que não é usado em serviço a Krishna? Vale nada. Se você não usa seu dinheiro no serviço de Krishna. Muita gente é avaro assim, pão duro, é sovina, e não quer usar dinheiro no serviço. Não
No final, vem um ladrão e pega o seu dinheiro, e você perde o seu dinheiro. Vem um bêbado, um louco, um bandido e rouba o seu dinheiro. Perdão, você não vai levar nem um centavo com você depois da morte. Tem tanto dinheiro, usa para servir a deidade. Ofereça a boca para a deidade. Então Deus te deu, então você tem que ser generoso. Se não tiver, tudo bem, fazer o quê? Então Deus é ele que dá e ele que recebe também. Então você sirva a deidade. Porque ele também falou assim, eu acho que o Gurudev falou também, que eu não sei bem na hora, que se você não usar seu dinheiro no serviço, de alguma forma depois seu dinheiro vai ser, tipo, alguém pode acabar um dia acabando com seu dinheiro, usando até pra beber e qualquer coisa assim, seu dinheiro, outra pessoa, no futuro. Então se não é possível servir corporalmente, sirva com a mente, porque a mente também é superior ao corpo. Então faça a mana se que seva para a deidade. Ó, Krishna de olhos de lótus. Quando eu cantar o santo nome, eu vou dançar como louco na margem do Yamuna, com os olhos cheios de lágrimas. Então, ao ver os belíssimos olhos de lótus da deidade, como Bhaktivinoda Thakura explica no Kirtan, que os devotos de Raganuga, eles cantam falando os doces nomes da deidade. Shivalabhi Divana Radhikesha, que nome tão doce. Krishna é a vida de Shrimati Radhika. Se Krishna é o corpo, Radha é a alma. Shrimati Radhika é a alma de Krishna. Por isso que Krishna é chamado Atmaram. Krishna é chamado de Atmaram nas escrituras, ou seja, que sente prazer no próprio eu. Por quê? Porque a alma dele é Shrimati Radhika. Então aquele que tem felicidade na própria alma é chamado de Atmaram. Então, Radharaman. Ah,
Que lindos esses nomes, muito doces. Então, Shlomo Bhaktivinoda Thakura compôs esse verso porque Rupa Goswami ele escreveu Tanamarupa Charitadi, né? Verso Padishamrita. Então, a gente tem que cantar esses doces nomes do Senhor, né? Apesar de todos os nomes do Senhor serem doces, se a gente canta esses nomes de Krishna que estão relacionados com as gopis, a gente tem que cantar esses nomes de Krishna que estão ligados às gopis. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. O santo nome é tão doce. Então, o primeiro nome do Mahamantra, Hare Krishna, Hare é Shrimati Radhika. Então, uma vez, sentindo a separação de Krishna, a própria Shrimati Radhika cantou esse Mahamantra, sentindo a separação de Shrimati Radhika cantou esse Mahamantra, Hare Krishna, sentindo a separação de Krishna. Então, a própria Shrimati Radhika cantava esse Mahamantra, já cantou. Uma vez, Shrimati Radhika estava sofrendo em separação de Krishna. Shrita Devi falou, canta esses nomes bem doces do casal divino. Está no Shastra. Então, a própria Shrimati Radhika cantou o Mahamantra. E o próprio Mahaprabhu também. O que, que tem nesse Mahamantra? Hare significa? Re Shrimati Radhika. O Shrimati Radhika. Ou seja, o nome original de Shrimati Radhika é Hara. Ela que com sua beleza e suas qualidades, ela rouba a mente de Krishna. Por isso o nome dela é Hara. O nome original de Shrimati Radhika é Hara. Ela rouba a mente de Krishna. Shrimati Radhika, ela rouba a mente de Krishna. Que nome é muito bonito. A palavra Krishna, o nome Krishna significa o quê? Krishna. Krishna. Ou seja, Krishna com a sua doçura e com seus passatempos maravilhosos, ele atrai os devotos até ele. E Na significa que ele dá prema para todos os devotos. Ele atrai todas as entidades vivas para eles, para ele, desculpa, com a sua beleza e com a sua doçura. E aí depois Krishna acaba com todos os apegos que as pessoas têm com as entidades vivas, os apegos materiais, e dá prema para elas. Então, o nome de Krishna, então casal divino. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Uma vez, Sila Gurudeva, esse Mahamantra, 16 nomes, 32 sílabas. Ele explicou como que tem encontro e separação nesse Mahamantra. Então, casal divino, né? Hare Krishna.
gente tem que entender qual desses nomes está em separação, Sambhogamayinam, e quais que estão em Vipralambamayinam, ou seja, nomes que estão se referindo à separação de encontro de Radha e Krishna. Então, Gurudeva, ele explicou isso de forma muito bonita. Se tiver tempo, depois eu conto para vocês. Alguns desses nomes estão em modo de separação, outros de encontro. Porque os gurudevas não adoram só Radha ou só Krishna, adoram os dois juntos, casal divino. Jugala Sarkar. Como Narottam Das Thakur explica nesse Kirtan, que Bhavan, a deidade dourada dos Gauriya Vaishnavas é o Jugala Sarkar. Jai Jugala Sarkar, Ki Jai. Casal divino, os nossos senhores. Então, especialmente Mahaprabhu está dando ensinamentos às almas desse mundo sobre como fazer bhajana em separação. Porque se como fazer esse fogo da separação acender? Esse ensinamento de Mahaprabhu. Isso só é possível através de Nama Sankirtana. Através de Nama Sankirtana, você vai conseguir acender esse fogo da separação no seu coração. Em Kali Yuga é isso. Todos cantam o Santo Nome. Mas qual o método de se cantar o Santo Nome? Cantar o Santo Nome chorando e chorando. Meu Gurudeva Shila Vamana Goswami Maharaj dizia: chore, chore ao cantar o Santo Nome. E você vai ouvir sobre o Senhor, seu coração vai se derreter. Se alguém canta o Santo Nome chorando, chorando assim, Deus não aguenta e a pessoa alcança Deus. Esse é o método para se alcançar o Senhor. Orando assim, fazendo esse tipo de kirtana para o Senhor, com esse modo de separação, que esse fogo da separação faz com que toda a sujeira do coração naturalmente vá embora. Essa sujeira do coração vai embora através do fogo da separação. Da mesma forma que o ouro. Então, tipo, o ourives, a pessoa que trabalha com ouro, ela bota o ouro no fogo para poder purificar o ouro ou tirar qualquer impureza. Porque às vezes tem alguma coisa misturada no ouro, outros metais. Então, para purificar, ele bota o ouro no fogo. Então, da mesma forma, quando o santo nome... Desculpa, quando o sadhaka está aí nesse morro de separação, todos os anartas do coração, espontaneamente, automaticamente vão embora. É a pessoa
começa a naturalmente cantar esse santo nome puro, ou seja, o santo nome puro vai cantar, vai dançar na língua da pessoa. Aí você vai orar a Deus assim, Prabhu, Deus, ó Senhor, me dê milhares de olhos, milhares de línguas, por favor. Por favor, me dê milhares e milhares de línguas. Porque como que eu vou cantar o seu santo nome com uma língua só? Me dá milhares de línguas. Ou seja, o que ele quer dizer exatamente? Que eu quero cantar o santo nome com muito prema e muito ashakti. Esse é o método especial para se cantar o santo nome. Com separação. Cantar o santo nome do Senhor sentindo separação. Mas quem é que vai sentir separação, Viraha? Quem tem Sambandha Gyan. Conhecimento do relacionamento. Se a pessoa não tem Sambandha Gyan, como que ela vai chorar ou vai sentir separação? Como chorar em separação sem ter relacionamento? Arranje pro dia já tá na hora. Então você cantar esses doces nomes no morro de separação. Esse fogo da separação, quando acende no coração, ao acender esse fogo no coração, toda a luxúria e a raiva do coração naturalmente são destruídos. E esse santo nome doce surge no coração. Por isso que Sanatana Goswami, ele fez esse... Tipo, o Gopakumara, onde quer que ele fosse, ele cantava esse kirtana. Sanatana Goswami escreveu. Nessa parte, Shira daqui, Shira da Divana, Shivalabi, Valabi Divana Radhikesha. Então, Valabi Divana pode significar também amado de outra golpe, por exemplo, Lalita ou Vishaka. Mas quando eu falar Radhikesha, ou seja, Shimaterado que eu controlo, ele é Radhikesha. Que ele surge no meu coração. Por isso que Bhaktivinoda Thakura também escreveu aquele kirtan. Que kirtan lindo. Que nome lindo. Então o próprio Krishna fica atraído por esses santos nomes. A gente está valendo onde? Que qual é a coisa mais poderosa para atrair Krishna? Nama Sankirtana. Nama Sankirtana é tão poderoso que atrai Krishna.
Da palavra da raiz verbal nam dhatu surgiu a palavra nam, ou nome. Ou seja, o próprio Krishna. O santo nome atrai Krishna, até mesmo de Goloka Vrindavana. Apesar de não ter diferença entre o nome e o próprio Krishna, nami nami não tem diferença. O próprio nam, o santo nome Nam Prabhu atrai o próprio nami, o próprio Krishna original. Então essa raiz verbal nam, da palavra nama, nome, vem dessa outra palavra que significa atrair ou arrastar. Ou seja, o santo nome arrasta o próprio Senhor. De todos os tipos de sadhana, o mais poderoso é cantar o santo nome, Nama Sankirtana. O mais poderoso é o Harinama. Hare significa Shrimati Radhika. Por isso nossos acharyas, eles também dão lindas explicações do santo nome, tipo, parte a parte, né? Explicações lindas. Tipo, de cada um do Hare Krishna, Hare Krishna, cada um dos nomes. Shrimati Radhika, o que ela faz? Com a sua beleza e suas qualidades. Ela atrai Krishna até o Kunja. E tem um lindo local para se sentar no Kunja. E Krishna senta. Como Shrimati Radhika atrai Krishna? Como? Com sua beleza, juventude e várias suas qualidades. Então essa é a descrição da beleza e da forma de Shrimati Radhika e das qualidades. Shrimati Radhika, ela está sempre orgulhosa da sua juventude. O que no Javadharma Bhaktivinoda Thakura diz? Uma palavra em sânscrito aí, que significa aquela heroína da ponta do dedo do pé até a ponta do fio do cabelo da cabeça. Tão linda e maravilhosa, impecável de linda. Chama-se Sostoknayaka, um tipo de heroína. Shrimati Radhika que é assim. Apenas ela é esse tipo de heroína. Toda a carne, tipo, ela tem a carne, ou seja, a forma dela é perfeita. Quanto, por exemplo, quem é fotógrafo ou quem pinta sabe como é que é a simetria perfeita das proporções do corpo. Quanta carne a pessoa tem que ter, sabe assim? Como tem que ser o cabelo, como tem que ser a bochecha, sabe assim? Como tem que ser o queixo da pessoa. Então, de acordo com essa imaginação, aí a pessoa vai e faz uma belíssima forma, tipo uma escultura ou uma pintura. Então, quem aprende arte, primeiro aprende assim, a fazer assim. Então, essa explicação desse tipo de heroína, Sustonaika. Ela é essa heroína perfeita, forma perfeita, todo do corpo. E então Shrimati Radhika, ela fica muito orgulhosa dessa sua juventude.
E como que ela trai o seu amado? Então, essas lindas artes do amor. Quando eu falo na hora, vocês lembram sobre coisas amorosas materiais. Vários tipos de bhavas, como Rav, Bhav, Hela, Kilinkit, são ornamentos nela. Então, assim, ela cativa as suas amigas. Porque Krishna também é muito bonito. Desculpa, assim, ela cativa Krishna também. Krishna não é nada menos, ele também é muito bonito. Essa canção, o Nandanandastaka explica. Vocês lembram? Então canta, vai. Que lindo. E Krishna é tão lindo. Então, Shri Matarasa também tem que ser linda. Porque a pessoa tem, se relaciona com quem está no mesmo nível. E um se atrai muito pelo outro também. Krishna com sua beleza, ele atrai Shri Matarasa. E Shri Matarasa com a sua beleza? Shri Matarasa é dois dedinhos mais bonita, dois dedos mais bonita e mais doce que Krishna. E ela, aí ela atrai ele. Por isso que Krishna diz, todos ficam enfeitiçados com a minha beleza. Mas para eu ficar enfeitizado, Krishna diz, tem que ter alguma coisa mais bonita que eu. Então só a Shri Matarasa é mais do que Krishna, pra ela, aí ela consegue atrair Krishna. Sim. Então a Shri Matarasa é? Mas, por isso que ela consegue... Por isso que ela consegue atrair Krishna. E também, vamos lá. Os homens. As mulheres são mais bonitas que os homens. Isso é natural. Mas nem sempre dá pra dizer isso. Por exemplo, mas nem todas as espécies. Por exemplo, pavão. Quem é mais bonito? Pavão ou pavoa? O pavão. No caso dos pavões, o macho é mais bonito. Leão, por exemplo, também. O leão, por exemplo, também. A leoa não é tão bonita quanto o leão. Algumas espécies é diferente. Ou seja, o homem é mais bonito. Não dá pra dizer que sempre a mulher é mais bonita, o homem. Mas pro ser humano... No ser humano a gente vê que a mulher, ela é mais bonita que o homem. O Shastra está escrito no Shastra. As mulheres também têm mais qualidades do que os homens. Tem um verso até. Qual o verso? Tem um verso no Shastra.
Tá, não é para todas as mulheres esse verso, mas o Shastra diz que a mulher come mais que o homem. Esse verso está dizendo. Não se aplica de forma geral, mas tem esse verso no Shastra. Não sei o que estou dizendo. Não é para todas as mulheres também. Nem para todos os homens. Mas esse verso diz. Eu não conheço esse verso, não. Homem esperto, a mulher é 4 vezes mais esperta. Ela é muito esperta, a mulher. As mulheres são espertas. Posso dizer. Até mesmo elas derrotam grandes advogados. Agora tem um caso que está rolando há anos na justiça. Aquela advogada era mulher. Então... Então teve um, ela desafiou ele, tipo assim, que alguma coisa de algum enforcamento. Eles ficaram no impasse, essa advogada. E esse caso tava, tipo, em primeira instância, que chama, né? First track. Tipo assim, ele tava passando por cima de todos os casos. Você é advogado, então você conhece. E... essa expressão aí. Ou seja, acho que a primeira... Era um caso que estava passando por cima dos outros prêmios rápido, assim. Tava em importância. Assim. Mesmo assim, tá anos demorando. 7 anos ou mais. Esse verso. Então, as mulheres são muito inteligentes também. Entende? Na antiguidade, as mulheres eram muito inteligentes. Muito. Por exemplo, a esposa de Bikramaditya. Qual é o nome dela? Eu perdi o que eu falei na memória. Como é que é o nome dela? Há muitos milhares atrás, essa história de Bikramaditya. A esposa dele... era melhor que ele. Às vezes ele não conseguia fazer alguma coisa e... Enfim, antigamente, na antiguidade, muitas mulheres eram muito inteligentes, muito mais pânditas e melhores que os homens. Tem gente que fala, a mulher não sabe de nada. Mas se a gente for ver na cultura indiana, antiga... Então, a antiguidade é prova de que isso não é verdade. Mas também isso não é uma coisa... Não serve para... As pessoas pensam, ah, as mulheres ficam só em casa, só sabem cozinhar, só sabem isso. As pessoas pensam isso das mulheres, mas isso não é verdade. Claro que também isso não significa de todas as mulheres, nem de todos os homens. Não é uma coisa assim, dá para generalizar. Mas tem mulher que acaba com milhares de homens. Ou, tipo, é melhor do que milhares de homens. Então, esse verso diz. Ixi, não sei se quem fala essa palavra. Foi mal. Ah, especialmente como vendedora. Tá, uma vendedora, consegue muito mais dinheiro que um vendedor, por exemplo. Eu acho que no caso, se a mulher trabalha, ela é 6 vezes melhor que o homem.
por isso que. Por isso que a gente vê que no Ocidente as mulheres trabalham muito. E os homens fazem o quê? Fazem só trabalho pesado. Quebrar pedra, quebrar piso. Então, por exemplo, os homens levantam a carga e a mulher fica só anotando o peso. Falando de levantar peso, por exemplo, o homem levanta e a mulher que vê ela só anota, tranquila. Mas a gente vê isso geralmente. Que o homem, ele que levanta o peso. A mulher fala, vai, levanta aí. Aí o homem, e ela que dá a instrução, vai, levanta, faz isso, bota. E ele vai e ela só anota o peso. Então, quando a gente canta o santo nome, isso é realmente Radha e Krishna. Encontro, separação, separação, encontro. Porque prema, exatamente, então quem não tem, quem não tem separação não tem encontro, quem não tem encontro não tem separação. Por isso que o Pogosami também escreveu esse verso, Navinavirpalambena. Que a separação faz o encontro mais saboreável. Que a separação faz o encontro ficar mais saboreável, mais maravilhoso. Que nem quando você tinge uma roupa. Que a roupa fica...